lugar empoeirado. Agora eu tenho um plano infalível que vai fazer a Mal ficar malvada e o Bem ficar todinho para você. Diga, Audrey, o que você quer? Malzinha, estou te convidando você e todos os seus amigos para passar umas férias lá no navio da minha família. Você topa? Navio e férias? Até que não é uma má ideia. Vou falar com o pessoal, sim. Quando que a gente embarca no seu navio, Audrey? Pode ser hoje mesmo, às 3 horas da tarde. Que tal? Ai, ok, ok. Então eu vou correr para arrumar malas, vou avisar aí, viu? Bem todo mundo. Beijo, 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 beijo. Olá, amiga. Quanto tempo? Lavando muita louça? Então você me liga só para me provocar, mas não tem vergonha na cara mesmo, não é, Malévola? Sua vida irá mudar. Um plano infalível que nos livrará de todo mundo que nos fez mal. Então quer dizer que vou poder me vingar da Branca de Neve e daqueles 7 anões bobos? Precisaremos da Úrsula. Úrsula? Você quer colocar a Úrsula no meio, Malévola? Ela vai acabar com todas as comidas que a gente tem? Ah, mas sabe, até que ela pode ser útil. Ela conseguiu tirar a voz da pequena sereia. Ela é bem capaz de fazer coisa pior. Me encontre na gruta meio-dia. Ok, então nos encontramos lá. Ah, e já vou entrar em contato com a Úrsula para ela ficar de olho neles e já fazer já as suas maldades. Agora, licença. Eu tenho que continuar lavando a louça. Podem vir, pessoal. Sejam bem-vindos ao cruzeiro da família da Bela Adormecida. Que lindo que ele é! Pessoal, o que vocês estão esperando? Entrem logo! Verdade, a gente estava sim precisando de umas férias. Não acredito que a Audrey vai dar uma viagem para a gente. Primeiro, eu preciso que todos se instalem nas suas cabines, né? Oi, Ivy, vou me sentar aqui com você. Eu queria conversar com você. Vamos logo, Ivy. A nossa cabine é linda. Depois a gente conversa, Carlos. Agora eu vou, tá? Tchau. Ivy, vou ficar com a cama de cima, ok? É, pois é. Eu já percebi isso, Mal. Nós temos que encontrar a Mal. Para aquela direção. Não! Se segure!